Nós temos a responsabilidade de dar resposta política, econômica, financeira às questões deste tempo. O Brasil precisa ser responsável e estar na mesa de negociação do debate novo século XXI. E é preciso, sim, dizer que neste século, no século XXI, é preciso construir os novos processos. Dar espaço político de poder às novas. Mas é fundamental que as agências internacionais, que as organizações da sociedade civil pautem formas democráticas em que todos, independente da sua classe social, da sua cor da pele, da sua origem étnico-racial, possam estabelecer sonhos de cidades e nações mais democráticas.